O que aconteceu em Redfall é minha culpa. Eu achava que era uma boa cidade. Quando eu vim pra cá, achei que podia ajudar. Eles disseram que uma gota do meu sangue poderia mudar tudo. Livrar as pessoas de doenças. Talvez até da morte. Um mundo onde ninguém seria deixado de lado. Copos sempre cheios. Rios bem fartos. Fui uma tola. Eram monstros. Tiraram mais do que uma gota. Tiraram tudo. Agora, a perversão está engolindo o lugar cada vez mais. Quando a população percebeu o que estava acontecendo, já era tarde demais. Começaram a matar uns aos outros, implorando para que fossem poupados. Alguns estão se escondendo, com medo, esperando resgate que nunca virá. Outros tentaram fugir. Mas os monstros que começaram isso não permitiram. Não há para onde ir. Ninguém acredita que as coisas possam ficar tão ruins. Até ficarem. E aí? Já é tarde. Mas algumas pessoas começaram a lutar. Acho que elas podem salvar esse mundo. Só tem um obstáculo no caminho delas. Cidade cheia de vampiros. Ela tá vindo. Ela vai querer ver pessoalmente. Não pode fugir de mim. Ninguém pode. Todos vocês nos pertencem. Os outros querem a sua morte. Mas eu os quero aqui, vivos. Eu posso usá-los. Nunca mais vai ver o sol.
tenho que sair dessa banheira, enquanto o dia ainda tá claro. Era óbvio que aquelas coisas não iam deixar a gente escapar. Temos que estocar suprimentos médicos. Nunca se sabe o que vai acontecer. Isso está muito errado. Agora eles não têm mais escapatória. Ninguém vai sair dessa ilha. Não desse jeito. Armas. Aí sim, gostei. Sou. Jesus, isso não é de Deus. Sol negro. Que caralho eles estão tramando? Melhor evitar os moradores daqui. Não são nada hospitaleiros. Tudo limpo.
descansar e recarregar. Tô melhor. Sinalizadores. Ou é uma armadilha, ou é gente em apuros. Só mais um pouco.
vocês. Não queremos machucar vocês. Vai. Ei! Tudo bem com vocês aí? Sim. Olá. Estamos aqui. Você... Os cultistas ainda estão aí fora? Não posso abrir essa porta até eles irem embora. Ou morrerem, o que seria melhor. Eles cortaram a nossa energia. Tem pessoas feridas aqui. E eles têm um sanguessuga no porão, que está comandando todo o resto. Poderia nos ajudar? Veio ajudar? Vamos sair se você religar a energia. Nunca mais vão ver o sol! É minha! Sanguessugas já eram. Por hora. Me mostra os arredores.
Não temos soldados aqui. Não podemos enfrentar o Kulkipper. Me mostra os arredores. Sinto seu coração batendo. Ouço sua respiração. Ah!
gente. Pronto. Bem melhor agora. Os conquistas já foram? É seguro sair agora. Pegamos todos eles. Melhor ver quem está no comando. Hora de conhecer os habitantes. Bom ver vocês. Será que abonam as minhas dívidas estudantis? Tipo, isso configura como uma situação de força maior. Senhor Boyer, né? Fico feliz por estar aqui. Só você mesmo. Nem imagino o que teria acontecido se não tivesse aparecido. Falo por todos quando lhes digo obrigado. Meu nome é Terence Hunt. Sou médico. Trabalhava no hospital de Redford. Estou cuidando de todos por aqui. Doentes, feridos e todos os demais. Se precisar de suprimentos médicos, falem comigo. Mas pegue apenas o necessário. Tem pessoas aqui precisando de ajuda tanto quanto você. Que situação estranha. Agradeço pelo que fez por nós. Temos que trazer as pessoas para cá em segurança. Até logo. Podíamos ter morrido. Benditos sinalizadores da Reverenda. Tchau, Joe. Tchau, Joe.
Jacob, não é? Bem, é bom ter você do nosso lado. Sou a Reverenda Eva. É um prazer te conhecer. Sinto muito fazer isso nas atuais circunstâncias. Estávamos no abrigo pro sem-teto antes, mas... Enfim, sou eu que organizo as coisas por aqui. Buscas por provisões, recolhimento de materiais, transporte de pessoas. Às vezes conseguimos coisas úteis. Confiram o baú de vez em quando. Tudo que tem lá que não estivermos usando é seu. Jacob, né? Qual é a desse olho? Não pergunte. Bom, a gente te deve uma. Eu sou a Ana. E esse é meu marido, Joe. Você enfrentou um daqueles bichões, não é? Pra matar eles, só com uma estaca no coração. Explodem feito fogos de artifício. Mas aqueles doidos dá pra matar com qualquer arma normal. E isso a gente tem de sobra. Essa estaca é cortesia, mas... As armas você vai ter que merecer. Não sente, não. É, eu não sinto. Enfim, prazer em te conhecer. As coisas não vão ser fáceis pra esse carinha aqui. Com um mundo assim. Vai, mata eles. Não sei como tudo isso começou. Nem me importo. Quando chegamos, a coisa já tinha virado um dia das bruxas. Ruas desertas, incêndios,
vultos observando das janelas. Eu fiz contato no segundo dia. Me bateram forte e me arrastaram. Apaguei. Acordei com sangue na boca e esse pássaro idiota na minha cola. A sensação era de ter caído no inferno. Mas não depende de mim. Não posso voltar para Bellwether. Ninguém vai ajudar esses civis. Alguns dos nossos tentaram se mandar da ilha naquela balsa. Mas aqueles malditos sanguessugas mataram o sol e sumiram com o mar. Como um cataclismo bíblico. Deve ter uns lugares onde dá para pegar provisões. Não temos opção além de ir atrás de uns equipamentos. E talvez salvar uns vacilões no caminho. Cansei de falar. Vamos.